Muito bem, torcedores ouvintes da Show de Bola News e Redação FM 98.5. Ao meu lado, o Harleston, camiseta de número 10 da equipe do Forrão na Moda. Harleston, olha, a equipe jogou no ataque desde o primeiro minuto do primeiro tempo. A equipe deles só se defendendo no seu sistema defensivo. Mas num lance de rara infelicidade, pegou o sistema de defensivo da equipe do Forrão na Moda desprotegido, fizeram o gol e só foi isso e só. Na sua opinião, a equipe deve...